Como você pode realizar o impossível? Como realizar o que na sua mente hoje é impossível? Quero compartilhar com você uma história que eu já vi em alguns lugares. Um desses lugares foi nesse livro aqui, Poder Sem Limites, do Tony Robbins, que mostra o como que essa questão de impossível é simplesmente uma questão mental mesmo. Nesse relato, que segundo o livro aqui é um relato real, tinha um rapaz que ele estava na escola, um jovem. E um professor, ele escreveu lá dois problemas no quadro, né? Dois problemas lá de matemática. Só que esse aluno, ele dormiu. Ele estava dormindo quando o professor estava lá escrevendo e o professor explicou e tal, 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 qual que era o exercício. E quando o aluno acordou, o exercício já estava lá no quadro. Ele não ouviu a explicação, mas ele foi lá, anotou, viu que tinha lá aquele problema, levou para casa. No outro dia, ele voltou, né, e mostrou para o professor, falou: "Nossa, eu quebrei a cabeça de tudo quanto é jeito aqui, não consegui resolver os dois. Eu só consegui resolver um problema, o segundo eu não consegui." Aí o professor ficou assustado, porque falou assim: "Cara, esses dois problemas que eu coloquei aqui, eu tinha explicado que eles eram impossíveis. Eram impossíveis de resolver, não tem solução, é um problema matemático que não tem solução." Mas o aluno conseguiu resolver. Por que que ele conseguiu resolver? Porque não tinha na mente dele a crença de que era impossível. Se ele tivesse ouvido toda a explicação e o professor falou: "Olha, tá vendo isso aqui e tal? Isso aqui é impossível de resolver", com toda certeza ele não resolveria. Criou a crença de que é impossível. Então, como que você realiza uma coisa que talvez seja uma coisa grandiosa e que na sua mente hoje somente não consiga conceber, deixando de acreditar que é impossível? Como que você deixa de acreditar que é impossível e começa a acreditar que é possível? A primeira coisa, assim, ó, muitas vezes, quando você ouve, quando essa crença, né, de que é impossível, ela é instalada por meios externos, muitas vezes, né? Então, se no seu convívio, as pessoas que você convive, se você vai falar, por exemplo, dos seus objetivos, e a pessoa fala: "Ah, pô, que é isso? Você tá louco? Isso e aquilo?" E desestimula com relação àquilo. O primeiro passo é pelo menos deixar de compartilhar, né, aquilo que você quer. Só compartilhe com pessoas que não quer dizer que, né, todo mundo vai falar somente o que você quer ouvir, não é isso. Mas você percebe quando a pessoa ela quer te dar um toque ali para te dar uma ajuda ou quando ela quer simplesmente te desestimular. Então, primeiro, não compartilhe os seus objetivos com pessoas erradas. Basicamente isso. Por quê? Ela vai falar alguma coisa e a gente é influenciado pelo que os outros falam, né? De um jeito ou de outro, isso acontece e essa crença possivelmente vai ser instalada ou vai ser fortalecida, caso ela já esteja aí. E a segunda forma aí já de você acreditar que é possível é uma que eu já falei várias vezes aqui, que é uma afirmação, né? Você se perguntar constantemente por que é perfeitamente possível. Qualquer coisa, isso é muito louco. A nossa mente aceita qualquer coisa, qualquer coisa. Então, se você tem uma mente muito negativa, porque você repetiu, você ouviu muitas vezes alguma coisa. Quem tem uma mente positiva ouviu ou repetiu para si mesmo uma determinada coisa. A mente não faz distinção, ela trabalha com a repetição. Então, se você repete constantemente e se pergunta por que é perfeitamente possível eu ter uma mansão de 20 quartos, por exemplo, vamos supor que seja o que você quer, mas hoje é impossível. Se você começar a repetir isso constantemente, a sua mente acredita, porque é perfeitamente possível ter um avião XYZ, não importa o que seja, não importa o quão grandioso seja. Se você repetir com o tempo, a sua mente aceita que isso é possível. Então, para fazer algo grande, algo que na sua mente hoje é impossível, deixe de compartilhar e de ouvir de pessoas, né, que vão criar essa crença em você e, por outro lado, cria a crença ao contrário, porque é perfeitamente possível. Aí, só sobre esse assunto aqui, ok? Agora só um último recadinho aqui. Nos últimos vídeos eu tenho falado com você, especialmente para você que tem um negócio próprio, né? Especialmente na semana que vem, eu vou abrir uma mentoria que é a 30 em 1, né? Como fazer 30, o equivalente a 30 dias de venda em apenas um dia e fazer isso todos os meses, tá? Então fica ligado que na semana que vem eu vou dar mais detalhes sobre essa mentoria, que vai ser um acompanhamento bem de perto mesmo. Mas fez sentido aqui essa parte,
esse conceito que eu passei para você, do impossível, do você percebe o como esse relato inicial, né, que está aqui nesse livro, o quanto que simplesmente você não ouvir que é impossível, como que isso realmente faz as coisas acontecerem? Coloca aqui para mim, me fala o que você achou aqui desse vídeo, se você tiver alguma experiência também com relação a isso, né, de algo que você já achava que era impossível, mas conseguiu realizar, compartilha aqui comigo e com os outros assinantes aqui do canal também. Vai ser muito bom você estar contribuindo com a gente quando a gente vê relatos, é algo bem bacana, né? E se fez sentido, dá um like aqui também no vídeo. É isso, um forte abraço e até um próximo vídeo.